Bom dia, bem-vindos ao De Tudo Um Pouco. E hoje, pessoal, nós estamos especial, é isso mesmo, são 3 anos do programa De Tudo Um Pouco, edição especial, com muitos convidados aqui com a gente, representando cada um de vocês telespectadores. Cada um desses telespectadores, representando vocês de casa, vai escolher um programa que já foi passado pra gente, já foi exibido já há 3 anos atrás, e vai escolher aqui, ou que foi sábado passado, não interessa qual seja o programa. E nós vamos fazer o quê? Uma retrospectiva, vamos mostrar um pedacinho desse programa para você de casa rever ou quem sabe está vendo agora. E já sabe, né, para poder assistir todos os nossos programas é só acessar o nosso site sandraqueiroz.com.br. Bom, então vamos inaugurar então a nossa retrospectiva desses 3 anos. Eu vou escolher a mulher, a Rose, que está aqui com a gente, para poder escolher o primeiro programa. Rose, fala pra gente, nesses 3 anos de Tudo Um Pouco, qual foi o programa que você mais gostou? Acredito que foram vários, né? Mas vai ter que escolher um. Pode falar. Bom, eu gostei de vários programas, mas um programa em si acabou me chamando a atenção, que foi um programa a respeito de uma fabricação de perfumes, que foi o programa 25, da Natu Charme. Então agora nós vamos rever esse programa, fabricação do perfumes da Natu Charme. Confiram, roda pra gente! Primeiro passo, como vocês fazem para poder pensar assim, hoje nós vamos fazer um perfume tal? Como é que você faz? O primeiro passo para desenvolver um perfume? Então, na verdade, a gente faz uma reunião de desenvolvimento que a gente vê qual é a necessidade do mercado. Então, a gente vai ver, o mercado está pedindo um perfume floral, o mercado está pedindo um perfume aldeídico. Então, a gente vê qual é essa necessidade e, a partir disso, a gente vai atrás dos nossos parceiros, né? Que são os fornecedores de matéria-prima, no caso de essência, e vai pedir o que esse pessoal está querendo. A gente quer uma essência floral, a gente quer uma essência assim, e a partir disso a gente desenvolve o perfume. E aí, pessoal, gostaram de rever o nosso programa sobre a fabricação do perfume da Natu Charme? Interessante, não é mesmo? Já sabe, para rever toda a matéria é só correr no nosso site, sandraqueiroz.com.br. E vamos continuar nossa retrospectiva em comemoração aos 3 anos de programa de Tudo Um Pouco, aqui com nossos queridos telespectadores. E agora o Hamilton vai continuar a nossa retrospectiva e vai escolher um programa. Dos 150 programas que nós já apresentamos. E aí, o que você mais gostou nesses 3 anos, Hamilton? Olha, o que eu mais gostei foi aqueles que vocês foram a Salvador. Vamos rever a nossa matéria especial de Salvador. Confiram! Hoje, no De Tudo Um Pouco, especial Férias em Salvador, nós vamos visitar o Pelourinho, o famoso Pelourinho, que fica aqui no Centro Histórico de Salvador. Muita gente bonita, muito artesanato e muita coisa boa para se ver. Vamos comigo? O Pelourinho é o maior conjunto colonial da América Latina, patrimônio cultural da humanidade. Restaurado pelo governo do estado da Bahia, exibe cerca de 450 casarões coloniais e outros monumentos de real valor. Hoje, o Pelourinho, no coração do Centro Histórico de Salvador, é um grande shopping a céu aberto e oferece inúmeras atrações artísticas e musicais, como a festa de São João. Agora eu quero falar aqui com outro telespectador nosso, olha só, gente, que fez até um poema aqui pro De Tudo Um Pouco, não é verdade? Fiquei sabendo isso agora e vai ter que ler pra gente aqui, não é verdade? Verdade, eu fiz, muito suspeito poder falar que ficou bom, a gente vai avaliar, você que vai me dizer se ficou bom ou não. Maravilha, gostei de ver. Mas antes da gente conhecer esse poema feito especialmente para o De Tudo Um Pouco, 3 anos, eu quero saber de você, Marcelino, você acompanha a gente há um bom tempo também, sempre está participando com a gente nas redes sociais e tudo mais, então, ou seja, gente, é um telespectador fiel como todos que estão aqui. E eu quero saber qual programa você escolheu nesses 3 anos de programa. É muita coisa, tivemos muitas pautas. Qual que você escolheu? Conta pra gente. Sandra, sinceramente, eu gostei de vários programas, mas um me chamou bastante atenção, foi o da livraria Hocus Pocus. Então chama para mim agora a nossa matéria especial, retrospectiva, vai lá. Pessoal, assisto agora a retrospectiva Livraria Hocus Pocus. Hoje o programa está diretamente de uma livraria nada tradicional, mas que já existe há 21 anos em Goiânia. É a Hocus Pocus. E quem vai apresentar pra gente é o Luiz. Tudo bem, Luiz? Tudo bem, e você? Tudo bem. E olha só, gente, essa livraria tem um slogan... Se não tiver o que você procura, pode ter o que você nunca pensou em encontrar. Que tipo de público que você tem aqui hoje em dia? Porque, como você falou, que tem de tudo um pouco mesmo. É. Não, a gente, o público nosso é bem variado. É da criança ao pessoal mais velho que vem comprar... gibi do Tex e coisas assim. E crianças que vêm procurar mangás e história em quadrinhos e literatura de uma forma geral. Então, não tem assim uma estratificação, não tem, é bastante diversificado. E aí, pessoal, vocês acabaram de ver agora um trechinho do nosso programa escolhido pelo Marcelino, Hocus Pocus. E já sabem, né, gente, para rever é só acessar o nosso site, lá você confere a matéria na íntegra, não perca tempo. E aproveitando que nós estamos fazendo 3 anos de programa, eu quero falar aqui, gente, da primeira matéria que nós fizemos. Uma matéria muito interessante, a gente foi até no município de Aragoiana mostrar como que se fabrica a rapadura. Eu vou ver essa matéria, a primeira matéria do programa, nós temos que mostrar, não é verdade? Então, mostra rapidinho essa matéria. E depois, a gente rever essa matéria, nós vamos para um rápido intervalo comercial e já voltamos, é rapidinho. Todo mundo adora rapadura, mas na verdade não sabe como é que faz, né? Que é custosinho um pouquinho, não é isso? Não é fácil, não. Eu senti na pele. Você sentiu que queimou? Como? Você vai lá, pega a primeiro cortando a cana, né? Aqui, isso aqui, ó, põe do trator aí, na caixa do trator, ou então o caminhão, graças a Deus nós temos isso aí, né? E traz pra cá, aqui a gente faz, essa aqui é igual a Tatiana, a gente faz uma seleção dessa aqui pros meninos levar a outra, e agora a de moer é essa caninha, né? Aí a gente moe aí, né? Daqui já vai despejar lá dentro da taxa, né? Depois de despejar lá dentro da taxa, aí o processo é fogo na taxa lá e tira a impureza dela, que nós chamamos de espuma, né? E daí é de 3,5 a 4 horas para você tirar uma taxa dessa aí. Arca de Noé Imports, variedades em brinquedos e pelúcias, boias infláveis, eletroeletrônicos, cintos e carteiras, mochilas, kit de churrasco, bolas de futebol e muito mais. Caixa ferramenta R$ 9,99. Máquina de corta-cabelo Batiqui R$ 26,99. Kit ferramenta 112 peças R$ 59,90. Arca de Noé Imports, em frente ao terminal Praça, em Campinas, 39548597, 39548597. Arca de Noé Imports. Traportem apresenta uma loja completa. Peças para tratores em geral. Implementos agrícolas. Motores diesel. Roçadeiras. Além de bons preços, qualidade, amplo estacionamento e entrega rápida. Dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente. Nosso maior patrimônio, a alma de nossa empresa. Venha para cá ou ligue 4006-8888. Trator Tem, a solução em peças para seu trator. E vamos continuar nossa retrospectiva, aniversário especial, 3 anos de Tudo Um Pouco, com convidados maravilhosos que estão sempre assistindo a gente. E agora, vamos continuar, né? Eu quero chamar o Maxson Tadão para falar qual programa que ele gostou nesses 3 anos. Maxson, que responsa, hein? Conta pra gente agora. Sandra, eu adorei todos os programas que eu acompanho sempre, mas em especial foi o Tiro Prático. Então, pessoal, vamos rever agora essa matéria do Tiro Prático. Confiram! Explica pra gente o que é, no caso, o esporte, né? De tiro prático, tiro esportivo, e tem aquela dúvida também sobre o tiro ao alvo, que existe, mas não tem nada a ver, não é isso? O IPSC é uma modalidade que foi desenvolvida praticamente na década de 50 por um coronel das Forças Armadas norte-americana que procurou fazer um treinamento, realizar um treinamento bem mais aprofundado para o próprio cidadão, que eles têm uma política muito grande lá de o direito de defesa de propriedade e com isso aperfeiçoando o uso de armas de forma segura, de forma consciente, e esse treinamento foi depois também transformado num esporte, que é o que nós chamamos do IPSC. E olha só, gente, temos mais uma convidada, uma grande telespectadora nossa, que chegou um pouquinho atrasada, mas isso acontece. Vamos apresentar agora a Ju. Oi, Ju, tudo bem? Tudo bem. Ju, foi difícil achar aqui primeiro? Conta pra gente. Foi. Bom que ela é sincera, né, pessoal? Ju, bom, já chegou, seja bem-vinda, agradeço por estar aqui com a gente. É uma grande telespectadora nossa, que também está aqui representando você em casa, que participa do programa e tudo mais. São 3 anos de Tudo Um Pouco. Eu quero saber, conta pra gente, escolheu algum programa que você gosta mais? Esses 150 programas já? Eu gosto de muitos, assim, tem muita cultura. Eu gostei da Nancy Ribeiro, Dança do Ventre, que eu, inclusive, faço. Estava adorando. Então, maravilha, pessoal. Então, vamos ver agora esse programa sobre Dança do Ventre. Já voltamos. Estamos no estúdio de dança Nancy Ribeiro para conhecer um pouco mais sobre a linda Dança do Ventre. Vamos comigo? Estamos aqui com a Nancy Ribeiro. Tudo bem, Nancy? Tudo bem. Gente, a Nancy é uma professora nata de danças árabes, não é isso mesmo, Nancy? Sim. Conta pra gente, então, sobre o seu estúdio primeiro. Quanto tempo existe? Há quanto tempo você dá aulas de dança do ventre e de danças árabes também? Sim. O estúdio de danças árabes eu montei já há 5 anos. E nele eu dedico aos estudos, né, das danças árabes, a repassar essas informações da cultura, né, dos valores, do feminino também. Peças e acessórios para o seu trator. Na Trator tem tudo por menor valor. Amigo agricultor de Goiás e do Brasil, na Traportem é barato e o atendimento é nota 1000. Na Traportem é barato e o atendimento é nota 1000. Traportem, a solução em peças para seu trator. Televendas 62-4006-8888. New Look Centro Automotivo. Tudo para o seu carro, insufilme, instalações, alinhamento, balanceamento, suspensão em geral, rodas, pneus, caixas de grave, aparelho de som automotivo, vidro elétrico, travas, bloqueadores e alarme. Pneus Aro 13. A partir de R$ 99,90. Roda Aro 13 esportiva a partir de R$ 690. Alinhamento e balanceamento a partir de R$ 40,00. New Look Centro Automotivo, 35734098. Loja dos Animais, uma das maiores e mais completas lojas pet de Goiânia, com grande variedade de produtos, rações, camas, roupas, acessórios, brinquedos, arranhadores exclusivos e muito mais. Contamos com sala de estética, consultório veterinário e uma farmácia completa. E temos também o Hotel Parque dos Animais, local seguro e confortável para o seu pet. Venha para a Loja dos Animais, 1ª Avenida, Setor Leste Universitário, teleentregas e Taxi Dog, 39414140. Eu fiquei sabendo que o Marcelino fez uma poesia para o programa De Tudo Um Pouco. 3 anos não poderia passar em branco assim, não é verdade, Marcelino? Verdade, eu fiz, na verdade ficou ótimo, né? E eu espero que todos gostem também, é de coração, parabéns pelo programa, mas eu vou falar tudo que eu estou sentindo agora. Vamos embora então, leia pra gente, por favor. De tudo um pouco eu quero ver na TV. De tudo um pouco, vamos aprender a conhecer. Somos espectadores desse sucesso. Cultura, entretenimento, curiosidades, tudo isso e muito mais. Assistimos cada vez mais. Matérias geniais. Esse programa é bom demais. De tudo um pouco, sucesso hoje, amanhã e sempre. Então, vem com a gente. Parabéns por todo esse sucesso grandioso. De tudo um pouco, todos os assuntos pelos quais eu me interesso. Que venham outros anos mais. A cada sábado, presenteados somos nós. Com seu enorme carisma, nossa amiga Sandra Queiroz. Uhul! Palmas pro Marcelino, gente! Adorei! Parabéns, amei esse. Adorei, gente! Muito bom! Parabéns pelo programa. O programa é ótimo. Vou ficar falando aqui a manhã inteira. Parabéns mesmo, de coração. Bora brindar agora, então, porque são 3 anos e é dia de festa. Vamos lá! Bom, pessoal, esse brinde é especial para você aí de casa, que tornou tudo isso possível. São 3 anos de Tudo Um Pouco. Muito obrigado pela sua audiência. Pessoal, vamos brindar? Vamos lá. Feliz 3 anos de Tudo Um Pouco! Uhul! Bom, pessoal, esse primeiro pedaço vai para você aí de casa. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado aos meus queridos convidados. E até o próximo programa de Tudo Um Pouco. São 3 anos! Uhul!